Veio eu e meu gatinho hoje. Ai, uns... Cuidado do corpinho, nega. Acertei botar uma boa sunguinha, né? Deixa eu fazer a sobrinagem do bumbum. É o quê? Deixa... Ela vai fazendo a barriga, eu vou fazendo seu bumbum. Ai, Lulu, tô pronto. Já. Viu? Eu chego já aí. Você deixa eu fazer no seu... No bumbum não, naquele lá. Na frente? Uhum. Vem eu fazer, minha. Você deixa gostoso. Ela tá dormindo. Eu acordo gostoso. Gostoso. Tava com saudade desse meu outro maninho também. Estamos aqui se arrumando. Tiago, vamos malhar, pô? Vou começar hoje a malhar. Já malhei gostoso hoje. Já malhou? Aham, uhum, gostoso. Malhou no copo, tomando um. Safado. Vou levar essa máscara pra casa. Meu marido vai amar. Ah, bonitinho. A pessoa acordar com um negócio desse. Eu vou dormir com ela hoje, você vai ver. Porque isso é bom pra pele, gente. Eu sou doido da pele, vocês não sabem? Essa é pra quê, Carol? É pra estimular o colágeno. Ela é anti-inflamatória. Dá viço à pele. Quero comprar uma dessa. Olha. Pra mim usar antes de dormir, assim que acordar. O pretinho vai amar, rapaz. Tá chegando a minha vez, o Carol. Aí quando eu for pra essa parte do bumbum, vai comigo. Mexo... Carol, não mexe essa no que aqui? É... Não mexe no que é meu não, aí. Ai, dentro. Oxe, não mexe no que é meu. Sai, Thiago ousado. Vamos, meu irmão. Sai, Thiago, viado velho. Saia. Ai, não botei a minha bunda, cachorra. Tô aqui com as gatas que vieram se arrumar. Que já elas chegam juntas. Elas só podem chegar juntas na barra. Elas só chegam juntas. Agora a mulher sofre, né, minha filha? A pessoa acha que a pessoa nasce com uma beleza amigo, natural, né, mamãe? Duas horas. Amiga, eu sou linda natural, você sabe, viu? Você é linda natural, mas minha filha gosta dos procedimentos, né? Essa aqui também, ó. E as duas. Gente, mas o que é bom pode melhorar. Qual é o problema? Óbvio, não? Aperfeiçoa o que já é perfeito. É. Isso aí é o quê agora? Extensão de isso cílios. Isso aqui é como se fosse cílios postiços. Ah, me coloca, vai ficar bonito. Faça em você vai amar, amigo. Aqui, e o homem pode fazer? Pode. Sério? Sério, amiga? Faz? Oxe, amiga, eu vou querer. Amiga, eu já não gosto desse negócio de beleza, né? Já não gosto. Mas ficou bonita. É massa, porque o nosso olhar é muito forte, né? Então, quando coloca o cílio, já era. Tá pronta já, amiga. Vieram pedir pra fazer foto aqui, mas eu não faço foto, eu faço um... Book! Eita, glória! Aí você disse que... Por que eu tenho ciúme? Pegou na minha bunda. Olha, Carminho, pensa na bunda, feminino. Por isso que tu morre de ciúme, né? Ah, rapaz. Pega pra você ver que é bonito. Ciumentíssimo, carro perfeito. Pega na bundinha, pra você ver que é bonito. Pega, pega, moleque. Anda. É, não quer pegar pessoalmente, já pegou. Você tá grávida, né, minha filha? Menino ou menina? Filma, Luca Benício. Luca Benício? Ué, quase chamava Lucas. Que vem numa boa hora, meu amor. Deus abençoe poderosamente, viu? É umas seguidoras, querida. Bora, siga. Você gosta de tirar do sério. Por quê? As melhores dele é eu amo. Minha melhor, minha não sei o que. Aí comigo ele bota só uma coisa. Quando a amizade já é demais, é muito amor, ela nem precisa de legenda. E assim é a nossa foto. Eu coloquei um rostinho assim, de amoroso, que a gente briga, mas a gente se ama. Então não precisa de muita coisa quando existe muito amor envolvido. Nossa amizade é verdade. Nós somos amigos desde quando ela tinha 5 anos de idade e eu também. Toda vez ele fala isso. Às vezes eu brigo com ela, briga, porque ela é a minha amiga. Tipo assim, mais chata que eu tenho, porque ela é estressada. E você não é mais chata que eu tenho. Mais mal-humorada. E você só tem eu mesmo de amigo? Mentira, você que fez. Só tem eu. Mentira. Diga outros amigos seus. Mai, é minha amiga. Homens. Homens, Carlinhos. Só nós dois? Não. É. A Célia me chamou aqui pro salão pra me fazer unha. Como é o nome daqui? Fecha escova, é? Fecha escova, ponta verde. Aí eu vim fazer foto aqui, eu cheguei e fiz o maior furdunço, que eu não faço foto, eu faço é um book. Aí eu lembro que desceu as patroas aqui, eu digo, olha, não brigue com os funcionários, que foi eu que pedi pra fazer foto com eles. Não foi eles comigo. Olha, que a gente desceu fazer... Vamos fazer um book. Querem fazer o book? Sim! Meu Deus, aí dá um jeito. Olha, se as patroas brigarem, vocês falam que foi eu que pedi foto com vocês, viu? Eu amo, mas isso é o que importa. Eu ficaria triste, eu não voltaria se não me recebesse com amor.
Mas quando me recebe com amor, vou voltar só por causa de vocês também, viu? Eita, que jeito, misericórdia. E vocês fazem os 100 cabelos por dia, né? Muito mais, graças a Deus. Não, Deus benza, viu? É gente. Quando tem muita gente, é sinal de que é muito sucesso, né? Eita, glória! Olha lá, foi ela ali. Não brinco com elas não, viu? Menino, ainda bem que eu não gosto do periquito, viu? Eu gosto de mulher, admiro, mas... Misericórdia, eu corro. Troca. Aí uma falou que eu não ia dar conta não, era? Dá não conta. São muitos. Misericórdia. É muito. Quem tiver, que eu tiver esses são periquitos, muitos. Que fique na gaiola, viu? Aqui é o Fast Escova. Ai, peraí, não acredito não. Acabei de sair pro salão e me deu. Tá me dando. Tá ficando. Tô ficando. Tô ficando com fogo no rabo. Fogo no rabo. Ele tá tudo com fogo no rabo, misericórdia. Chega, me deu fogo no rabo aqui. Tô com fogo no rabo. Eita, quanto tempo! Não sou isso. Nandinha sumindo, foi Nandinha. Tô de volta essa vida fitness. Porque eu tava na vida do macarrão, da pizza, viajando na Itália. Eu amo essa academia. Forma Fit, eu fui bater lá na praia. Tu acredita? Que é de vocês também, né? Forma Fit Praia e também a Forte Fit, lá no tabuleiro. Lá no tabuleiro. A que eu mais venho pra essa aqui. Tem personal aí pra me treinar hoje? Eita glória, você tá bem, meu amor? Bem. Eu fico tão feliz quando eu passo muito tempo você vindo em um lugar e as pessoas me recebem com esse sorrisão no rosto. Esse, cadê você? Quanto tempo? Tava sentindo falta, viu? É sinal de que a gente, por onde passa, deixa as coisas boas, né, meu amor? Com fé em Deus. Vou lá pra ficar bem gostoso. Tá me achando gostosinho ainda? Delícia. Ó, oh, bundinha, tá durinha? Eu escutei isso. Então ainda tô pegável, tô? Tá, tá. Beijo, vou lá treinar pra ficar melhor. Ô, oh, glória. Eu gosto, agora eu queria tanto que a aula de dança aqui bombasse, né, minha filha? É, você vem com um horário que não tem aula. É, um dia desse eu vim, 3 pessoas na aula, eu digo, vamos animar. Mas com a aula você não vem. Não vim. Vou tirar o povo dos aparelhos pra dançar. Você viajou. Eu viajei. Tudo bom, meu amigo? Galera, vim aqui treinar. Nanda, vou tirar o povo dos aparelhos pra dançar, viu? Véi, que eu sempre venho pra academia quando eu tenho aula de dança, que eu amo muito. Pai, cadê? Amo muito. Vou treinar. Hoje mesmo já passei o dia todo de dieta. Quero emagrecer 5 quilos. Porque engordei uns 5 quilinhos. Gente, Vitória é uma seguidora. Eu tô aqui treinando do lado dela. Aí tu quer ficar o quê? Uma bunda igual tua. Deixa eu ver a sua bunda, Vitória, com todo respeito. Mulher, tu já tem aí, ó. Já é linda. Ela, Lucas, eu quero tomar ela que vai ficar com a bunda igual a sua, de agachamento. Eu nem treino, acredita? Glúteo, a parte de baixo, não. Meu negócio é mais baixo. É genética. Ah, linda. A minha mãe que tinha a bundona, por isso que eu nasci com a bundona. A minha bunda não ganha na academia, não, porque eu não treino glúteo. Ah, amei. Fico curiando a vida do povo na academia. Quem veio treinar de roupa nova. Quem tá com sapato velho. Tem os homens casados que botam gaia na mulher, ou a mulher que bota nos homens. Eu fico curiando a vida do povo, mesmo não conhecendo o povo. Fico fabulando coisas na minha cabeça. Vocês são assim também? André, cadê o meu fone, André? Aqui o Lucas me prometeu esse fone. Tem... Ó, você me dá onde? Tá lá. Não tá, não tem uma caixa onde? Branca, não. É uma caixa branca. Se você será não que, já deu, se não já deu, Lucas, se você deu, todo mundo vai ficar aqui sabendo. Uma caixa branca, não é não? Ou é no móvel, é dentro do closet, tem. Cadê o nosso nome, Lucas? Você me prometeu o Thiago, ele já deu o Thiago. Então agora, é o seu. Foi onde você comprou mesmo, Lucas, o fone? Eu comprei em Orlando, gostoso. Em Orlando? Já tem 4 meses que ele chegou, até hoje ele não me deu esse fone. Ai, já deu outra pessoa, certeza que já deu outra pessoa. Bom dia, meu amor, vida, por favor, o que está fazendo agora? Será que nunca, meu amor, também se enganou?
mas cheguei! Pois hoje só vamos dormir amanhã! O que foi? Oh. Não, porque você tá com essa coisa de água. Aí pra beleza entrar, eu soube que tem que tomar água, né, senhor? É, pra beleza entrar, tem que tomar água. Pois, meu amor, vocês vão tomar o Rio São Francisco. As duas! Todos vêm me dar um abraço, me recebem com o maior amor e alegria do mundo. Menos a mais recalcada da casa. Recalcada não, porque o povo é tudo basulador. Quem sei? Quem fala? Você chegou e não falou comigo. Eu falei. Eu dei boa noite, falei. Olha. Eita. Agora, quem passa problema comigo? É da vez passada, né? Você pensando queimado pra mim, não foi? Inclusive, vai ter revanche. Eu vou dar uma bolada tão grande na sua cara. Vou formar meu time, viu? Aguarde! Tá mexendo, ela vai se desmanchar. Ai, o que ela queria? É bandida, ela queria era isso. A gente é inimigo só. O Pretinho já mandou flores pra você no passado. Tá repreendido. Ele deu flores pra você, imagina pra mim. Sabe por que ele não manda flores pra mim? Porque eu já sou a própria rosa. Já você é o próprio cravo, cheio de espinhos. Quem diz a você que cravo tem espinho? Tem sim. Lucas, você tá tão bonito, rapaz. Você sabe que eu te amo muito, né? Já dei tanto abraço, tanto cheiro na minha vida. Meu gostoso. Você quer me pegar, né? Que dá uns pegue. Eu queria, mas só que você é homem, uma bichona do braço. Aqui é uma das pessoas que eu mais amo em toda a minha vida. Obrigada, eu te amo. Eu amo você, Lucas. Eu tô com saudade, você tá bem? Eu também, tô bem, graças a Deus. Tô mais melhor agora, tô mais feliz agora porque vi você. Trouxe presente, porque foi seu aniversário recentemente. Foi, ele vai me dar um presente. Ô, Lucas, porque quando eu tô aqui com você, passa muito tempo, eu olho suas histórias da mão da chora. Saudade. É, havia aquela lembrança da gente. Eu também, você tá tudo. Gostou? É cada look do cara que você combina bem. Uma hora dessa, estamos aqui brincando de... Cidade dorme. Uma hora dessa, o Pyong inventou. Eu amo essa brincadeira, Cidade dorme. Aí tá aqui. Enquanto a cidade dorme, a cidade come, né? Litinha de camisola. E amanhã promete essa festa do besouro, tão animados. Massa, deve vir de que ele pulga. Qual é o besouro? E você não precisa nem vir, vou dar ziada, que você já é uma pulga. Não, vamos aí, eu. Paulo, você vem de que amanhã? De
aqui, pode dizer? Diga. Gafanhoto. Bicho. Você me. Eita, vai vir de aranha. Eu nem tenho. Vieram pra cá. Não deu. Fica conforme. Fica conforme com isso. Cada um chega. Venha dar uma enxerga. Você me perdoa de coração. Muito. Você me perdoa. Muito. Você não sabe o que eu tenho. Ah, é, dentro do banho. Por que você tá chorando? Diga aqui as pessoas. Que você não me deu os parabéns. Mas eu não dei os parabéns pra pessoa. E hoje fechou o mês e você não. Vou dar um banho nela completo. E essa mulher queria ser amigo, você olha pra mim, dela. Olha nos seus olhos, pode olhar nas pessoas com os olhos. Você tem dúvida que eu vejo as melhores coisas do mundo, sei, da vida pra você. Eu sei que você... Eu nunca, eu acho amigo no dia, por Deus, eu tava fazendo alguma coisa. Eu sei, você fala... Se você acabou de bater. Eu poderia esquecer. Poderia, mas não esqueceu. Agora aí... Você tá me ajudando, filha do crânio. Eu sou pelo certo. Minha amiga tá só... Eu passo pano na Rami. A Rami esquece até do meu. Passo pano. Exatamente. Às vezes foi alguma coisa que aconteceu no final. Ô, Chocobon, não foi por maldade, por Deus. Amigo, eu te amo. Você é um dos meus melhores amigos. Eu sei. Como é que eu vou esquecer... Dele. Aí você que é canceriano, tá chorando, mandou uma mensagem pra mim. Você conhece ele há quantos anos? Só uma pergunta. Hã? Mais de 15, meu amor. Eu conheço o Max Azul mais de 14, 15 então, anos. Então, e por que você esqueceu a data do aniversário dele? Mandar um parabéns, Lucas. Ele não esqueceu. Mas olha... Vocês vão me crucificar porque eu esqueci uma data do aniversário de um dos melhores amigos meus, gente. Se você pesquisar no Instagram... Olha se você tá bloqueado, você não tá. Você bloqueou os outros que não deu. E aí, não, porque eu sou canceriano, primeiramente. Eu disse o que é você, André? Cadê o Lucas? Oi. Eu quero dar um abraço, quero só dar um abraço nele. E ele o vai pior dormir. Que ele comprou da cama e foi lá abraçar ela? Ele não fez isso. Foi assim que eu cheguei aqui, chamo o Lucas pra me dar um abraço. Ele me chamou pra me dar um abraço. Pra dar um abraço. Pra poder curar essa raiva dele. É que ele dele. Gosta de você, ele. Hã? Não, mas ele gosta mesmo. Eu não gosto dele, eu amo ele. Assim como eu sei que ele me ama, mas muito. Amigo, mas tipo assim, Deus, eu até peço perdão a Deus. Amigo, eu esqueci de você. Eu tô errado, eu tô dormindo, desculpa. Que eu esqueci dos seus tá parabéns. Bom, eu sei. Mas, eu não, sei. Mas não tenha dúvida que eu desejo a você as melhores coisas desse mundo. Você sabe disso. O quanto que eu peço a Deus pra ele ser um menino abençoado, feliz. E a sua vitória e conquista e felicidade será sempre a minha. Deus, é por isso e que eu esses lhe amigos que ele parabeniza. Muito só lhe dou os parabéns, mas não tô com você o ano todo. Eu tô com você o ano todo. Isso não é desculpa, não, é verdade. Eu não vou estar só com você nos seus parabéns, não. Tô com você a vida inteira. E os amigos deles, ela parabéns pela festa. Só vem pra festa. Os amigos que dão parabéns vem pra festa. Ou pra comer o seu bolo. De baixo. Às vezes, batendo palma pra você não significa que esteja com você. O importante é o que ele tá lhe dizendo. Eu sei, eu tô errado, tô. E isso não é pra. Eu não fiquei, eu fiquei com raiva. Amigo, você ficou com raiva, você botou ele numa lista. Botei, mas eu não lhe bloqueei. Uma lista de pessoas que não deu parabéns pra ele. Eu bloqueei e pedi um abraço de quem? Então, eu pedi seu abraço, mandei você vir de lá pra cá, não foi, Andréa? Baixa a mensagem que eu mandei pra você. Eu já postei aqui pra eles o print. E eu vi. Eu respondi a sua mensagem, eu tava, deixei ele estar com o meu marido ali, pimbando, pra você escovando os dentes, não foi? Eu vim escovando os dentes com a boca. Ó, cadê a pasta aqui que eu joguei? Joguei a pasta ali. Pra você ter ideia, eu disse, eu quero o Lucas só pra me dar um abraço nele. Não te bloqueei. O que eu bloqueei, eu sou canceriano. Mas você me perdoa, porque canceriano é babado, quero, viu? Quero beber, fica aqui sozinho. Pode sair também, André. Você foi que chamou, você chamou o Carlinho, o Lucas. Eu tá? Não. Maxwell, deixei dormir tranquilo, eu posso ir? Hã? E perdeu até a voz, foi? Mami! Tá bom, já também, viu? Você disse que ia ficar aí comigo? Luiz, do jeito que eu conheço o Maxwellzinho, ele vai chorar todo dia, vai passar na minha cara que eu esqueci dos parabéns dele. Ele vai, eu conheço. Mas eu entendo a sensação da você me ama ainda, irmã? Você me perdoa? Muito, por isso que eu lhe chamei. Cuide dele por mim. Vamos cuidar dele, vamos. Dela não disse, traga o... No meu aniversário você pode esquecer, do meu, não vou ficar com raiva. Não esqueço, não, meu amor. Ele tem cabelo moreno, né? Pra poder e tá chegando. Viu? Você pode esquecer o meu. Dia 21 de janeiro, nunca sai da minha cabeça. Ah, eu te amo, nego. Me perdoe. Eu vou lhe dar o seu presente, viu? Não, eu não quero presente, não. Quer, moleque? Quero não, eu não quero. Você não perguntou se eu queria um fone daquele de 7 mil. Eu disse o quê? Eu já comprei, não foi? Não quero não. Gente, já tô indo, viu? Beijo, Deus abençoe vocês, viu? Ô, Maxwell! Outra coisa, mano. Pare com isso.
Ô, meu pai, me perdoa ter esquecido o aniversário de um amigo tão importante pra mim, gente. Não sei se já aconteceu com você. Não foi maldade. Oh, meu Deus. Mas eu pedi desculpa, né? Aí no outro dia eu fui e mandei uma mensagem pra ele, um textão, que eu havia esquecido de fato. E eu fui sincero com ele, mas eu mandei um beijão, mandei um textão. Ele não é menos importante, nem deixei de amá-lo porque eu esqueci. Ou vocês nunca esqueceram a história de alguém? Ah, mas se fosse eu também ficaria triste. Então é o direito dele. Mas os cancerianos, ô raça. Dramática, viu? Vocês me perdoem, mas os cancerianos é babado. Eu conheço um monte de dramático. Sim, eu quero aprender com você que eu não sei não, essa aí. Vem, morena, insatisfazer, morena aqui. Vem, morena, insatisfazer, morena. Errou, errou. Errou, errou! Vanessa, Vanessa, tá bom, Vanessa. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Não, não, Vanessa. Não, meu Deus. Não, Vanessa, mas olha. Ei, Vanessa, vem me ensinar, Vanessa, venha. Meu Deus, arrancou até a cabeça, deslocou. Deslocou, você não sabe como eu tô dançando, ninguém pode dançar. Tá certo, ela vai dançar só. Calma, tu sabe dançar. Ela tá com raiva porque o povo tá falando que ela não sabe me ensinar. Me ensina aqui, Joyce, como é. Calma, Vanessa. Vem me ensinar aqui como é. Eu sei, só. Morena, insatisfazer, morena aqui. É assim? Vem, errou! Calma! Calma! Vanessa, vamos dançar! Vanessa, vamos dançar! Deixa! Não ouça, não ouça! Não ouça! Mania! Bebê! Agora calma! Vanessa, sem brigar, meu Deus! Vanessa! Ela. Ela paga de doida! Vanessa, não briga não, mano. Vanessa, é só dançar. Me ensine, você vem me ensinar. Sim. Não ligue pra eles. Eu tô com você, respirando. Ó, o que eu te ensinei contra a ansiedade, respirando. Isso, mais outra vez. Respira com o nariz, inala com a boca. Ei, não liga. Bora dançar. Isso é o Desjoice, viu? Isso é o Desjoice. A Lisbocuda gosta. Vem, Lisbocuda, me ensinar. Eu vou ensinar. Não, não, não. Você é doida? Meu Deus. Não. Você. Eu não mandei você parar e respirar. Respira fundo. Respira. Eu vou pegar ela, eu vou. Vanessa, respira com o nariz e solta com a boca. Respira com o nariz. Respira com o nariz, Vanessa. Vem cá. Respira com o nariz e solta com a boca. Venha. É outro doido na porta. Bora dançar. Vem, morena, insatisfazer, morena aqui. Vem, morena, insatisfazer, morena. Olha. Exercício de pele bonita é um procedimento de beleza que bota na pele da gente. Esse creme aqui, que eu deixa quero, a gente quero, belíssima. Lucas, além de tudo isso, ele dá uma elasticidade. Amiga, mas você fala isso porque você é minha amiga ou porque o negócio é bom mesmo? Não, porque é bom mesmo, porque eu uso todos os dias, né? Eu melhorei minha infecção, entendeu? E até a pele da Bia tá ficando até mais bonita, Bia. Tá, claro que sim, tá sem filtro, né? Olha, dá uma elasticidade, melhora a melasma, tira as manchas, bit-bit. Tudo. As expressões de pé de galinha. Dá uma elasticidade de você ficar assim, Lucas, eu durmo e acordo assim, ó. Isso é massa demais. Eu recomendo pras... cansada de feição, igual a Vanessa, entendeu? Que é fez sua cara de macho. Que é cansada de feição e pras bonitas também. Que... Leve, você esse já é seu. Da última vez roubaram o seu, não foi? Deram a Elza, aquele da casa, tu sabe que eu pois esconda, você sabe que quando amigo, vem pele obrigada, bonita... Eu, nada, meu amor. Eu vou limpar você, a minha tá pele. Boa mesmo a sua pele. Tá sim. Agora eu uso todo dia, assim que acorda eu dormi. Eu uso todo dia, eu gosto mais de botar à noite. Deixa eu passar em tu. A noite é melhor, a noite é muito bom, muito bom. Deixa eu passar no teu rosto, Luca, vem. Vanessa, não é assim não, Vanessa. Ah, pô, eu passo assim, meu, em casa. Hã? Porque a pessoa... Eu passo meio assim, porque a pessoa aperta nisso.
Não chupa pra dentro. Vanessa, eu vim chamar você pra gente fazer o nosso skincare, mas não é assim não, Vanessa. Que você é incrível. Meu pai. Vanessa, peraí, Vanessa. Peraí, vem cá, vem. Ai, meu Deus do céu, não acredito não. Botei até a roupa do cego hoje. Vanessa! Vanessa, não é assim que eu uso o sério, não. Ah, pô, passa assim de mim. Vanessa, se vai acabar com o frasco todo, é seus gotinhas, Vanessa. Fica bonito assim, né? Fechou. Mulher, a gente fica bonito assim, não precisa tudo não, Vanessa. Oh, glória, Senhor. E Jesus. Aí, bom, assim, eu vou passar muito, passei um minuto. Não, você não sabe passar não, eu tenho que passar com os toques. Ela não sabe não passar, já derramou todo no meu rosto hoje, não pode. Gastou uma série pra ela bonita toda hoje. Você tá muito meia vexada, você tá se tratando direitinho, tá? Você tá tomando seu remédio contra ela, você tá muito avulsa. Ela tá pior dessa vez. Tá falando coisa com coisa. Você tem que levar um choque. Choque de quê? De realidade. Olha, vai. Que mulher bonita. Você ama ela? Ela é uma mulher bonita, Bianca, viu? Não é? Corpo de macho, você me leva pra cima. Ela deseja todos os homens da barra quer ficar com ela. Ela tá com recalque, porque o vozinho que ela ficou afim gosta de caneco. O loirinho, Coeda. Não é? Ela ficou frustrada. Ela ficou meio frustrada, que nem papo mais com ele. Tá vendo tu? Como é a vida? É, pra tu se ligar. Algumas coisas atrás dele. Isso é um vídeo pro carinho, mas não. É pra você ligar, Begalisa. Só um vídeo. Eu só tá com a Vanessa. Olha, vamos. Eu só tá com a Vanessa, eu tô com a Vanessa, que eu fico bom, agoniado. Eu começo a falar. Ainda bem que não tem pod agora. Porque se eu tivesse pod, Bianca, eu ia estar falando igual a ela. É, fica gaguejando, né? O pod só volta em outubro. É, eu vou podcast. Podcast com tu, eu vou. Mulher podcast. Podcast, eu vou. Podcast. Você ama a Camila Louris? Não, porque ela é atrás de você. Mulher, a Camila Louris é minha. Ela tem ciúme da Camila Louris. Quando ela vai divulgar minhas fotos com a Camila Louris, quando ela vai falar. Tipo assim, eu vou divulgar meu podcast com a Camila Louris. Olha o que ela faz. Vou mostrar aqui pra vocês. Beijo. Olha, Lucas, tu lembra que eu tinha uns melasmos por aqui? Você sabe que trata melasmos, manchas de sol, espinha, acne. Expressão, dá uma elasticidade. Menina, a gente deixa de ser Maria Sanfona. Passei mulher esticada. Passei mulher esticada. Amiga, ele tem elasticidade. Tem, né? É como se você tivesse feito botox na pele, que estica sua pele e clareia toda. É, vê que a sua pele tá mais linda mesmo. Ah, limpou mais, Lucas. Eu não disse a você que eu uso mais à noite, eu gosto mais da noite. Vou levar outro pra você, irmã. Eita, tu é um sonho, irmã. Leve. Tu é um sonho. Vai levar dois aí, irmã. Calada vence. É, vai-se embora. Calada vai, vence. Vai-se embora. Vai, mulher, só do anjo. Essa daqui precisa de quanto? Se eu preciso de dois, essa daqui precisa da fábrica. Se entrar dentro desse balde aqui, fala o que esse balde? É pra escaldar a galinha. Escaldar a galinha é você. É, aí tu vai entrar embaixo. Fala o que é aqui dentro? Escalda a galinha. Fala o que entrar aqui dentro, hein? Escalda Vanessa, a galinha. Esse não é um balde não, Vanessa, é uma banheira. A poxa é um balde, não é banheira não, um balde. Mulher, acho... Aí fala o quê? Quer tomar banho comigo? Vai, Bianca. Vai entrar, vai entrar. Vamos lá, bora entrar. Cabeça de Deus. Ô Jesus, dá-me paciência, que é uma semana. Vamos entrar dentro do balde, nós já me bora, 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 bora. Gente, Bianca, o pessoal acha que é personagem, a Vanessa, assim comigo. Fique com Deus com esse peso aí, isso é um peso. É personagem? Diga ela. Não, isso não é personagem, não é realidade. É de mal a pior isso aí. Mal a pior é você. Amiga, quando ninguém tá filmando, esse grude comigo, né, o dia todo? É assim, direto. Gente, é até a hora de dormir agora. Pera, vou entrar. Vamos dentro do balde pra escaldar a galinha. A peça de amendoim como tá foda. Banca no balde, Lucas. Ó, o pé dela. Banca no balde. O pé maior do que pequena. Peraí, eu tenho que resolver umas coisas, depois a gente entra. Ah, eu quero não, eu quero entrar agora. Nossa, no balde. Entra no balde, quer entrar, entra. Eita! Eita, Lucas! Lucas, quebrou a bacia de Vanessa. Ai, Vanessa. Ai, Vanessa. Você escorregou. Você levanta, me perdoe. Avó. Me perdoe. Levanta, avó. Ai, meu Deus, levei um susto agora. Ela já não tem carne. E vai levando queda. Você escorregou. É meu pai, ele jogou aqui da perna. Vanessa. Eu fiquei com medo dela bater a cabeça. Tem que levar a Vanessa. O que foi? Não, eu tô falando. No dia que eu tiver um amor desse aqui, ó. Eu tô feita na minha vida. Casamento, cinco filhos. É você amor. Você nunca teve um amor assim, né? Eu faço como se eu tivesse no podcast, né? E você também não gostou. É perigoso. Eu sou perigoso. Você é perigoso. Como fica pegando os vídeos da gente de 10 anos atrás? Só que o nosso vídeo eu entrevistei a Carol há muito tempo. E a Camila. E o povo acha que foi agora.
do outro. Véi, o Paulo não sabe beber, não, véi. Que isso, macho? Já, já. Véi. Paulo, ainda vai ter nem a festa dos insetos ainda. Tá sóbrio. Tá sóbria. Nem de açúcar. Tá sóbria onde, amiga? Ai, nem de açúcar. Meu amorzinho da minha vida. Tonto, eu nem acredito que eu tô aqui, amiga. Não é a cara de Vanessa. Tão feliz. A cara de Vanessa tá... A Vanessa tá morrendo de ciúme da gente, sabia? Só que eu não sei qual que é da Vanessa, que a Vanessa tá alisando minha bunda toda hora. Não sei não, a Vanessa tá patão. Eu acho, de noite é Maria, de noite é João. Não, mas é um amor assim, o amor por é dela por ele é um negócio assim, que não existe. É, amiga, transcende, mentira, né? Mentira, já tá trocando ele por carinho, essa falsa. Não, isso, bota o celular na minha cara, sem filtro. Você já é bonita, para de botar. Não use filtro, você pele bonita. Loirona do cabelão, olha aí. Não agarra ele. Eu vou olhar ele. Tô dizendo que eu vou tomar banho pra ela. Já tem ele, mulher. Hoje, mulher, o que é esse, mulher? Você tá nesse mulher? Olha o filme do viado. Mulher, eu sou todo lado dele. Ela já colocou até uma almofada. Gente, ela colocou uma almofada real, não foi? Ele. No... Que susto! Calma, é só a múmia, calma. Calma. Era a festa do inseto, meu divo. Mas eu faço parte do Egito. Aí a múmia. Ah, das múmias. Aí o inseto não tinha múmia. Faz parte do filme, não faz parte. Que loucura. O grilo, é assim o grilo, é? Se alguém marcar, desbocuda. Mulher, isso aí tá mais pro Coringa, Vanessa. Que grilo mas é esse? Mas quem pintou foi a desbocuda que me maquiou. Então, o maquiador tá ocupado lá, desmaquiador, maquiando as pessoas. Mas tá parecendo o Coringa. Foi a desbocuda que pintou, a desbocuda. Não, é grilo é assim, sim. Parece uma tartaruga ninja. Mas é uma tartaruga ninja aí, Vanessa. É, não é o grilo, olha. Gente, isso aqui foi uma mordida, ó. Paulo, pelo amor de Deus, Paulo. Toda vez que o Paulo bebe, ele morde o povo. Ô, Madalena, como o Paulo tá no baile? A Deia vem falar pra mim, meu filho, patrão, não tem banho no chuveiro. Pode tomar banho de cuia? Eu disse, meu amor, vou relembrar. É na casa de voinha, quando faltava água que não tinha caixa d'água, que nunca teve luxo de ter caixa d'água. Eu tomava na bacia, de caneco. Mãe de cuia hoje. Mãe de cuia, minha filha. Aqui é sem frescura. Sem frescura, com certeza. Minha vida, que eu tanto amo. Mas de que é hoje? De... Pode falar, né? Pode. Mariposa. Mariposa? Bonitinha. Você já posou no meu coração, mariposa? Ai. Vou dar uns spoilers aqui, vou dar uns spoilers. Quem será essa? Isso é Calypso! É bem a Joelma que veio pra festa do mosquito, eita, do besouro, do inseto. Eita, a Kawane. Tá assim, isso mas... é aranha, né? Isso é aranha. Uma formiga, amiga. Uma formiga. Parece que era uma aranha. Uma minhoca, sei lá, uma...
Na academia canto, hein, né? Tá parecendo a Xuxa. Mas olha o tema. Tá parecida Joelma, minha diva, mas tá linda. É porque eu vou cantar hoje com Priscila Senna, minha participação especial, né? Você fala que tá sem maquiagem pra poder que você é linda, meu amor, sem nada. Deixa eu dizer, pele bonita representa, viu? E por isso que eu vou botar aqui, ó, sem filtro, sem nada. Amiga, a pele da sem Nida, Paris. Tá maquiando ela. Tá linda a pele. A pele da Nida, ela disse que só usa pele bonita. A Nida só usa pele bonita, pô. Eu maquiei ela, fiquei de todo cara. Mundo, a Simone, todo mundo, aqui é a Bianca Nicole, hein? Sempre. Pra vocês verem que não é mentira, ó, tá aqui, ó. Porque o pele bonita também serve antes da maquiagem. Porque não craquela a maquiagem, ou seja, não fica aquele negócio que parece que você maquiou. Ilumina, hidrata. Você já conhece, já. Não tem algo que eu fale tanto como minha pele bonita. Eu quero deixar o link amanhã. E você vai de saco de lixo, é? Vai se arrumar, moleque. Galera, ainda não tomei banho porque a minha roupa deu problema. A costureira teve que fazer a mão porque a máquina dela quebrou. Só Jesus na causa. E eu tô esperando, tá aqui os baldes já pra tomar um banho de cuia. Enquanto isso, eu vou curiar a festa, vou ver o que é que tem na festa. Pra mostrar pra vocês que eu não sou baú pra guardar segredo. E ainda não chegou minha fantasia. Ô, meu pai. Gente, agora dá a César o que é de César. Rafael, em todas as festas nossas, seja a festa aqui na Casa da Barra, os meus aniversários. Chuveiro e dinheiro, viu? Chuveiro e dinheiro, Natal da Vila. Sou o João da Vila, o Rafael. Sabe o meu Chapolin Colorado? Quem é o meu Chapolin Colorado? Que eu falo assim, e agora, quem poderá me ajudar? Liga assim, né? Dizendo... Eu ligo, cadê meu Chapolin Colorado? Porque o Rafael resolve tudo. E amigo, eu sou muito grato às pessoas que Deus colocou no nosso caminho. E você, eu amo demais. Cara, quando você entra em um projeto, quando você entra em um negócio, você faz a diferença. Você dá o sangue, amigo. Então tudo que vocês veem assim que acontece aqui nas nossas festas, tem um dedo desse Rafael aqui, maravilhoso. Só você, viu? Meu amigo querido Arapiraca, né? Um beijo pra essa terra que eu amo. Vamos e que a gente causou no chuveiro dinheiro lá. E o nosso próximo em Aracaju agora, final de agosto. Aracaju tá chegando. Eita glória! Mas já tá vindo. Nem eu sei como é que vai ficar agora. Fênix, vai ficar bom. Se não, vou nu mesmo, boto uma folha na frente. E já era. Ô, Desbocura, tu veio de morcego? Não, porque eu tô dando um bicho aí, é novo. Tem que descobrir o que é. Eu achava que tu... Acho que é de quem? Amor e sol. Sei lá, uma aranha misturada com morcego. Com urubu. Tá a cara de urubu. Olha, braço. Gente, ela veio por trás de urubu. Gafanhoto. Você veio de quem, Ninha? Gafanhoto, com as perninhas quebradas. Eu achava que era sininho. É gafanhoto. Tem nenhum com a cara toda emburacada. É tão bonitinha, vai falando de mim, papangu. Essa é a festa mais estranha. Só o pretinho mesmo pra inventar essas coisas, viu? Olha como o Thiago apresentou. Sátia! Música da dengue, Vanessa, olha. É, música da dengue, mulher. Quer vir beber água no cano, meu filho? Tem um cano aqui. Olha a aguinha, vai dar mosquito da dengue, olha. Tiago do mosquito da dengue, vai tomar. Que festa louca! E o mosquito da dengue é tarada, é? Olha. Cadê as minhas abelhinhas, Jutinho? Eita, meu Deus do céu, tio, que coisa mais linda do mundo. Que é isso, hein? Um sapo, uma perereca. Que cara apertando o grilo, apertando no sapo. Jorge, vocês estão lindas, tio, como tá lindo. Vou contar muita fofoca. Quer fofoca? Quer babado? Eu quero. Tem vários babados hoje aqui que eu vou contar pra você. Hoje, minha filha, não vai ter... É tanto do babado que a gente tem que dividir. É. Viu? Tão lindas, viu? Eu amo vocês. Isso, Maria. Eu vi você cantando. Tô só de casa, só de boa. Ainda sabe? Observando tudo com o meu copo na mão. O grave tá batendo, tem rabo, tá balançando. Tem maluco de quebrar, tu vai de avisão. Por mais que ela demore, mas respeita a mina. Vou refrescar também, que o não é não. Resenha na favela é sempre suave. Tem bebida à vontade, muita diversão. Porque o grave tá batendo. Bu! E a rabeta balançando. Bu, bu. O couro tá comendo, mano. Bu. E o pau tá quebrando. Vai no chão, vem. Coisa linda. Ixi, meu Deus, tio. Tô forrando bucha aqui.
que já já começa a festa. Galera, eu não sou de comer em festa. Então eu sempre tenho que comer antes, porque durante a festa eu só bebo. E não como, eu esqueço de comer. Prefiro comer antes. Eu nunca como durante nem depois. Vocês querem? Ah, mulher, só um pedacinho da boca. É uma pizza. Ah, mulher. Quem será? Ei, uma das mais lindas, sem dúvida. Gostaram, gente. Isso é maribondo, é? Mulher, mariposa. É mariposa, é? É. Parece uma coruja também, os olhos da coruja. Vem assim de frente. Tá, vem assim, fecha assim as asas, fecha as asas. Parece uma coruja também. Ei, você tá linda, vira atrás. Rapaz, olha os olhinhos. Caraca, amei. Ei, tá linda demais. Lindo. Ih, gente, tá ou não tá uma das mais lindas, a Deia? Eita, que coisa linda, eu amo. Notícia boa, graças a Deus, chegou a minha roupa. E vou tomar banho de bica. Tava esperando, por isso que eu ainda não tinha tomado banho. Mas vou adiantar aqui pra ficar bem gostosinho. Cuida. Será que vai ficar bom? Gente, eu não sei se a minha fantasia vai ficar bonita ou presepada. Só sei que eu sou sem frescura. E se ficar presepada eu vou, se ficar bonita eu vou. Eu só gosto de entrar no clima, não gosto de, tipo assim, no tema de festa. Festa fantasia, gosto de fantasia, festa de pijama. Eu não gosto, de respeitar o tema da festa, sabe? Nas minhas festas de cowboy e tudo, se o povo não for, fico puto. Minha festa de aniversário tem que ir no, não é festa tema, então vamos no tema, eu gosto assim. Ô, Glória! Olha como tá massa a fantasia do Pretinho, ó. Do jeito que esse bicho é ousado. Vai jogar essa água em todo mundo, viu? Panelazinha. Tá massa. Preto, você odeia a fantasia. Por que, que você inventou o festa de fantasia? Eu tô feliz hoje. Ai, que bom, então. E só pra ver o povo fantasiado. Eu vou tirar, vou postar uma foto também. Pra gente, ele é aquele... como é que é o nome dessa fantasia? Você tá dele, sabe? Oi? É, como é mesmo o nome dessa fantasia? Ele é o Baigon. Baigon. Detetizador. Preto, ficou massa, viu? Tomou. Amei, tá lindo, amei. Aí vou tomar água aqui pra sair. Foto, curtir. Vai postar foto agora? Ah, vou pegar. Ô, preto, rapaz. Foi? Eu vou dar a versão original e a versão fake. Eu também. Olha. A Joaninha. A Joaninha. E a Joaninha da Sofia. A Joaninha da Sofia. Vem cá, Babau. Babau, como é que a Joaninha voa? Babau, vem cá pra me mostrar! Olha assim, venha, rapaz! Amanda, eu disse, Amanda, eu quero Babau de Joaninha. A gente foi atrás da fantasia dele. Você tá lindo, pô! Sandra de Sá tá aqui costurando a minha bunda, que deu um negócio errado. Ela veio o marimbondo também, de Tanajura. Veio meu filho maquiador ali, chegou. Pra ele dar um improviso aqui na Tanajura. Você vai fazer agora, né, meu filho? Vai dar tudo cuida. Certo, vai dar tudo certo. Tô terminando aqui já, eu sempre atrasado. Rapidinho. Sempre atrasado nas festas, eu tô chegando. Quando eu chego, só acaba amanhã. Aí, se tiver desanimado, eu já animo, já chego, tô... Tá... Com fogo no rabo, daquele jeito. E daí demora a chegar, mas quando eu chego, meu amor, a festa só acaba no outro dia. Aí eu curto até o fim. Vocês me conhecem já, né? Ó. Ficou legal. Eu ia fazer outra tornajura, gente, mas eu acho que só essa aqui já ficou massa, né? Cara, você arrasa, viu? Obrigado. Viu que é isso na cara? Posso mostrar minha fantasia? Você achou bonito? Quem crã que inventou essa fantasia? Olha, tô... Mostre. Tá parecendo uma formiga de roça. Aqui foi tudo menos Tanajura. A formiga de roça da casa de voinha, quando ela tinha. Mostre. Eu não quero mostrar, não. Eu quero tudo mesmo mostrar a fantasia. Mostre. E o bicho lá com chapolim colorado. Isso, ele ainda deixa assim, que na moda antiga. Solta na jura. Solta na jura.
aqui o rabo que vão comer. Solta nas câmeras. O estilista disse agora que ele era da mais antiga, só tinha velho, só tinha homem. Agora eu tô vendo, tô na chuva, foi a minha ideia. E aí, menino? Solta na chuva. Volta, Juninho, solta na chuva. Batendo a jura. Nem precisava isso. Você já teve. Eita, batendo a jura. Mulher, você gostou? Você viu o babau de Joaninha? O babau tá bonitinho de Joaninha, mas ninguém tá entendendo a minha fantasia de formiga de roça. Ah, não é tendo a jura, não, é? É de tendo a jura, mas Verinha disse que era formiga de roça. A outra já tirou, que ficou com vergonha. Voltei pra correr, filho. Doutora Sapatônica. Mar, deixa eu ver a fantasia de... Gente, vou perguntar aqui os seguidores. Vira atrás, Mar. Ó, elas vieram de aranha. Diz que aranha feia do canto. As aranhas também... Tá fantasia feia, Lucas? Não. Eu vim mostrar... É porque assim, quando eu achava que eu tava feia, que vi vocês, eu me animei. O arame resolvia, só gente, é porque a aranha de vocês já me... Tá morta, pronto, a aranha é morta. É, eu achei melhor.
Olha, vocês vieram como alguém que mata. Quando eu vejo a aranha, eu mato. Olha como ela fica. Eu matei a aranha. Olha, esse cara. Elas são arrasadas. Elas são arrasadas com a fantasia. Porque a sua tava feia também, aí você virou, você não cumpriu com o nosso cuidado. Eu tô sustentando até agora. Eu tô sustentando. Eu sustentei, mas agora já tem. Vanessa, é fã, Vanessa, sorri. Ah, não gosto de sorrir não, eu não gosto de sorrir não. Aquele sorriso sincero. Olha como ela faz falta com o povo, olha. Só tem paciência comigo aí, vá. Eita, sorriso falso do Canca aí. Olha. Olha. Que saudade que eu tava, gente. Tô muito feliz de estar aqui com vocês. Minha lindeza, que eu amo tanto. Sabe que eu te amo, né? É, nossa, eu também te amo muito. Você tô tão sabe? Feliz de você estar aqui. Eu também tô muito feliz, amiga. Vamos aprontar muito hoje, amanhã, essa semana toda. Gente, Gabi não bebe. Gabi só bebe quando eu não tô. É, você não tá bebendo? Não, você só bebe quando eu não tô com você. Não, mas eu tô bebendo aqui, eu tô com suco. Tá bebendo o quê? Água com suco. O pior que me deu, mentira. Tem bebida aqui? Tem. Tá muito ralo. A Carol falou uma coisa. Vem cá, tá solteira? Beijar, tô bem, também. Ela quer beijar. Ele chama as pessoas e não me fala não, né? Você sabia que essa não pessoa sabia. Vinha? Eu sabia. Ela veio? Ela veio? Pessoa? Veio? Eu não a vi ainda. Yeah.
Gabi! E, gente, o nome da música é Tutorial. Oi, Gabi, com vocês. Quero falar que tô muito feliz de estar aqui com vocês. Gabi! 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 Lancei essa música nova com a Melody MC Nhan. E ela chama Tutorial, que era a ajuda de vocês. Ela mostra como que uma mulher gosta. Música né, nova. De quem da... é, de sedução, né? Música aí, nova da, da Gabi. Vamos mostrar? Quer o quê? Então, solta aí, gente. Segue o tutorial pra ganhar meu coração. Já já cê vai saber onde coloca essa mão. Emociona não. A minha roupa curta pra definir minha conduta. Me aceita do jeito que eu sou. Isso vira e segura. Se você quiser o que disser, você pra sempre sua. Ele só canta essa música. Sozinho. Ele só canta essa música no rolê. Não sou nem quero ser o seu dono. Mas é, de vez em quando. Quero, é que um carinho às vezes cai bem. Alô, Bob! Eu tenho os meus segredos e planos. Só abro pra você, mais ninguém. Faz o seguinte. Thank you.
Gente, vocês se perguntaram hoje o Instagram do meu irmãozinho, o mosquito da dengue, Thiago. Thiago, ó, depois do Caonzinho, que é o nosso outro irmão, o Thiago é meu irmão mais novo, que eu amo tanto. E ó, tá aqui o Instagram dele, porque pergunta muito, é só seguir. Vocês vão amar. O Thiago posta a Gabizinha, que é a pivota dele, que eu amo. Tão linda, a Gabizinha, a Ariel. Eles são lindos. Ele é meu irmãozinho, que eu amo, quero tanto bem. Thiago, hoje marca o Thiago. Marca o Thiago, eu marquei você no Mosquito da Dengue, na fantasia. Só que o povo ainda não sabe que você é meu irmãozinho. E quem ainda não sabe, você é meu irmão, que eu te amo tanto. Nós somos... Eu sou seu pai. Olha. Eu sou seu irmão, seu pai. Gente, sigam ele, vocês vão amar. Ele é uma figura. Quem não segue... Vai, Thiago! Vocês vão amar, meu maninho, sério. Só saber, vai calar a Priscila Senna na casa da balada.
esquecer, só um esquema que você dá uns beijos e depois vai embora. Você tem cara de problema, e de problema eu tô fora. Não quero tá aqui de não novo, entendi, não aqui entendi. Um mês e tô igual eu tô agora. Me fala aí se vale a pena. Quer ficar com ele, Vanessa? Você beijava ele, Vanessa? Eu acho que sim. Olha, eu eita. Acho. Olha, eu acho. Corre aqui, Gabi, cuenda. Ariel lhe pega, Ariel. Ela me pega, não me pega, eu tenho câmera. Não será? A minha reação foi tipo assim. E aí, Zé? Você entendeu? Eu aqui me gostando. Aqui não é você, ela tá olhando pra mim. Ai! Posso mostrar minha fantasia? Você achou bonito? Quem crê que inventou essa fantasia? Olha, mostre! Tá. Mostre! Mas uma formiga de roça! Aqui foi tudo menos na jura! A formiga de roça da casa de voinha que ela tinha! Mostre! Eu quero mostrar! Eu quero tudo, mas mostrar a fantasia! Mostre! E aquele bicho lá com chapolim colorado. E o estilista disse bem assim, que na moda antiga... Eu tô mal. O povo antigo dizia o quê? Sobre a terra, juro. Carregava a cabeça com o meu rabo. Vai comer aqui, o sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. O sangue de Jesus tem poder, faz o inferno estremecer. O sangue do homem do saco continua a intrigar e aterrorizar as pessoas até hoje. Beijinho, Gugu, beijinho. Boa tarde. Bora cantar alguma música. Você conhece alguma música de Deus? Vamos cantar. Aquela. Restitui. Venha. Renova minha perna. Me chama pelo nome. Muda minha história. Ressuscita os meus sonhos. Transforma minha vida. E faz um milagre. Vamos orar lá em cima, os dois. Vamos, Gugu. Vamos. Dia de oração, vai começar o dia bem. Se arregalar os olhos, Vanessa. Repreenda, Pai.